Preparação para pouso? Estou mantendo. Torre Marte, Papa Tango November Alpha Charlie. Papa Tango November Alpha Charlie, prossiga. O November Alpha Charlie acabou de passar Itaquera, para Marte, de Jacaré para Marte, estação. Estou no 2018, reporte ao Suna do Vento, November Alpha Charlie. Estamos na Suna do Vento, Charlie. Whisky Vitor Papá, fique atento com um Tupi e um Bonanza na aproximação direta da 112. Fique atento aos mesmos e após prossiga para Rodoanel restrita 3800. Tá mantendo aqui o visual com os dois tráficos do Papá. Restrição de 3800 até a posição Rodoanel. Lá chame controle São Paulo, 1295, Whisky Vitor Papá, bom voo. 295 nessa mesma posição até o retorno, senhor. Cobrando terra nacional, senhor, da Quero ingressar do Miguel Salerno. do Calmo, reportaria que está livre. Terra. November Yankee Juliette, agiliza-me na medida do possível, solo foi ao 09 e na central chama no 216 para o táxi. Gente, grato, boa. Gente, November Yankee Juliette mantém a posição, o aeroboeiro do Aeroclube está iniciando o táxi. Até aqui o cara ainda abre só um pouquinho, tá só é janela de mau tempo, né? Vai pular foi da hora, hein, Toledo? Gostou? Legal. Gostou da curva de grande final? Livre, Romeu, boa, até a Segurada de vento ali como próxima, chama, Romeu. entendeu? Aquela segurada do avião. Entendeu? Ali em cima. Eles estão meio de lado. Ah, é grisada. Grisada. Grisada,